Ударом дробовая мне. Sacinta, se vai para a escola hoje, não? Vou não, não sei que não me pescar aqui. Minha mãe vou trabalhar uma vez na roça, não vai ter coisa hoje. Tá, mano, tchau. Zezinho já faz uma semana que não vai.
Fiquei sabendo que estão trabalhando pesado, minha senhora. Isso é errado. Isso se chama exploração do trabalho infantil. Como é? Eu não sabia disso não, porque meu tempo todo mundo trabalhava. Homem, mulher, menino e menina. Arri de acho. Cala a boca, Juliana. Pois é, minha senhora. Eles têm que estudar. É direito de toda criança e adolescente. E é assegurado por lei. Vocês podem até ser presos. Ah, professora, não sabia disso não. A partir de hoje, os meninos irão para a escola. Eu prometo. Muito obrigada por vocês terem compreendido. Estou esperando as crianças lá.